Olá pessoal, meu nome é Josi e sou do blog Alfinetadas da Moda. Se você não é inscrito aqui no canal, já clica aqui embaixo no botãozinho inscrever-se para toda vez que eu postar vídeo você receber a notificação aí na sua casa, tá? Hoje o vídeo é um vídeo de recebidos top! Gente, é sério. Para as meninas que me acompanham no Instagram, já viram que eu já postei lá, inclusive eu falei até bastante sobre o que temos aqui dentro deste saquinho, tá? Então, para quem me acompanha aqui no Alfinetadas da Moda, sabe que o Saia de Saia é parceiro nosso aqui desde quando a gente começou com o canal. O Saia de Saia é uma loja onde vende tecidos e agora novidade, né? Que eles não vendem. Na verdade, já faz tempo que eles não estão vendendo só tecidos. Eles vendem roupas prontas e tá cada vez maior as opções de roupas prontas que eles estão vendendo, tá? E, gente, eles estão com uma promoção agora, tá valendo super a pena, que é uma promoção do Dia das Mães. Eu vou mostrar para vocês as saias plissadas que estão na promoção. Elas estão saindo por apenas R$ 79,90. Da saia eu vou falar daqui a pouquinho, tá? Vou falar um pouquinho sobre a loja e mostrar os tecidos que chegaram para mim. O Saia de Saia, ele tem loja física, ele tem duas lojas físicas, uma em Sorocaba e outra em Americana. Então, se você for da região, vale super a pena você ir nas lojas físicas, conhecer e ver os tecidos, as promoções que são tops. Eles só trabalham com tecidos exclusivos e de grandes marcas, tá? Outra coisa, toda terça e quinta tem novidade na loja física e na loja online. Se você não for da região e você quiser comprar, aí você vai falar: ai, José, eu moro longe, como que eu faço? Eles mandam pro Brasil todo, gente. Então você pode comprar pelo site ou pelo WhatsApp, tá? Eu vou deixar todos os links do Saia de Saia aqui embaixo no box de informação, da loja física, das lojas físicas, do site e também o WhatsApp, que eles atendem pelo WhatsApp. Se vocês ficarem com alguma dúvida, é só mandar lá para as meninas do WhatsApp que elas respondem vocês na hora, super rapidinho, tá? Ficou com alguma dúvida? Pode me deixar aqui embaixo nos comentários, pode me enviar por e-mail. Então eu vou mostrar agora os tecidos que eles me enviaram desta vez, tá? E como eles não trabalham só com tecidos, também tem tudo que é tipo de aviamento na loja. Isso é muito bacana porque eles têm uns aviamentos bem diferenciados, então é bem bacana. E olha só, outra novidade. Agora eles estão trabalhando com cintos. Gente, e os cintos são encapados com tecidos. Olha só que bacana. Esse cinto aqui vermelho, eles me enviaram o crepe Carolina no mesmo tom pra gente fazer um projeto. Então, olha que bacana. Então, não tem só vermelho, tá, gente? Em todas as cores. Eu acho que tem até de onça lá. Parece que eu tinha visto lá de onça. Então, olha só que bacana que fica você fazer um projeto e já tem o cinto encapado no tecido. Olha a qualidade desse cinto, gente. Eu vou deixar o link de tudo aqui embaixo no box de informação. É só você clicar que direciona você direto para estar comprando os produtos, tá? Aí aqui ele tem, olha, os rebites, muito bem acabadinho esse cinto. Gente, as coisas deles são de qualidade mesmo, tá? E eles têm aviamentos também, aviamentos de marca, aviamentos finos, cada botão, gente, vale a pena você. Se você for da região, gente, eu tenho leitora que nem é de São Paulo e vem aqui pra loja porque vale a pena mesmo. Olha este aviamento que eles me enviaram pra gente fazer também, olha que legal. Ó, é inspiração na marca Fendi, né? Pra quem conhece marca e sabe, é da Fendi, é bem famoso, tá super em alta esses tipos de aviamento. E este aviamento a gente vai usar com este tecido aqui. Olha que lindo que ficou no verde. Esse daqui é uma sarja. Gente, a gente vai fazer uma parca, tá? A famosa parca que vocês tanto me pedem. Olha que lindo que vai ficar com essa sarja. E eu vou mostrar então pra vocês agora os tecidos de pertinho e falar o que a gente vai fazer, tá? Lógico que depois vocês vão ver. Pra quem não viu lá no Instagram, vão ver o que tem dentro deste saquinho aqui. Então vamos mostrar o tecido um por um pra vocês agora. Então, o primeiro tecido que eu vou mostrar é este crepe Carolina no tom rosa. Ele é um pouco mais escuro do que vocês estão vendo aí, porque como eu sempre falo, a gente mexe muito com luz aqui, né? Quando você grava vídeo, então acaba estourando um pouco a cor. Vou pôr pertinho aqui para vocês verem a cor real dele. Ó. O crepe Carolina é um crepe exclusivo deles, gente.
É maravilhoso, ó, deixa eu mostrar aqui de pertinho. Não é transparente, são crepes bem encorpados, tá vendo que eles não são transparentes. E ele tem um pouco de elastano, é um crepe grosso, então dá pra você fazer tipo uma calça justa que vai ficar lindo. E ele não marca porque por ele ser grosso. Ó, a cor tá bem real agora do crepe, tá? Então, o primeiro tecido é este crepe Carolina Rosa, maravilhoso. Deixem aqui embaixo sugestões do que vocês querem que eu faça com este crepe. Ele é lindo, gente. Ele é lindo, lindo, lindo. Se vocês quiserem, não sei. Deixa eu ver quanto de tecido. Olha, dá pra fazer até um blazer com a quantidade de tecido que tem aqui, hein? Então me falem aqui o que vocês querem. Eu vou, o que tiver mais pedido aí a gente faz, tá? O primeiro tecido foi este crepe Carolina. O segundo tecido também é um crepe Carolina, só que ele é um tom de vermelho. Olha isso, gente. Olha aqui. Olha esse vermelho. E como eu disse, então, este crepe eles me enviaram para fazer pra gente fazer algum projeto que a gente vai usar o cinto junto, olha. Estou pensando em fazer um macacão com calça longa mais social. Aí a gente coloca esse cinto. O que que vocês acham de um macacão? Dá para fazer também um vestido, uma calça. Uma calça, gente. O que que vocês acham? Me falem aqui o que vocês preferem, um macacão, uma calça ou um vestido? Pra gente tá usando aí, olha, com este cinto maravilhoso e eles têm de todas as cores, tá? Então você já compra lá o tecido, você já sai com o cinto pra usar com a sua roupa que você vai mandar fazer ou que você mesmo vai fazer, né? O próximo tecido é essa sarja verde. Ela também, olha, tem um pouco de elastano. E aí, a gente vai usar este aviamento aqui com ela para fazer uma parca, tá? Olha que lindo! Esse tom de verde tá super em alta e vai ficar lindo para fazer a parca que vocês estão me pedindo desde o ano passado e eu acabei não trazendo, né, gente? Me perdoem, mas esse ano vai sair a parca. Olha, ela é uma sarja. Olha que linda a sarja. Conseguem ver? Tem um leve brilho, maravilhosa. E ela tem, então, um elastano, tá vendo? Olha. Gente, maravilhosa. Olha, eu não sei qual que é o lado certo. Não sei se é esse fosco ou se é esse, mas eu acho que eu vou usar esse brilhantinho aqui, gente. Olha que lindo isso. Olha, ele tem um leve brilho. Linda essa sarja. Tá super em alta. Então dá pra fazer de tudo, viu, gente? Com a sarja. Inclusive blazer também agora, né? Que a gente vai usar bastante porque vai entrar o frio, né? O próximo tecido, na verdade, são os dois porque é pra usar junto. É um crepe Carolina também, tá vendo? Rosa. Ele é diferente daquele rosa, ele é um rosa um pouco mais claro, tá? Pra usar com esta renda. Meninas, olha esta renda toda bordada com paetê. Então, olha isso. Ela tem um brilho. Ela tem barrado duplo. Olha isso. Olha esse barrado dela, que lindo. Gente, a gente tem que fazer alguma coisa top. Eu tava até falando para as meninas lá no Instagram. A gente vai fazer aí, então, projeto madrinha de casamento. Eu não sei ainda ao certo o que eu vou fazer com esta renda, tá? Eu tinha pensado num modelo de vestido. Eu não sei se o tecido, a quantidade de tecido que eu tenho vai dar. Mas este tecido é maravilhoso, né, gente? Deixa eu ver se tem elastano. Não, ela tem muito pouquinho, tá, gente? Muito pouco elastano. E olha o barrado dela. Ela tem o barrado dos dois lados. Ai, peraí que não tá aparecendo, né? Deu? Deu. Olha o barrado dela. Então, ela tem barrado aqui e tem barrado do outro lado que dá pra gente aproveitar esse barrado, tá? Dá pra pôr assim. Na verdade, eu tô pensando em fazer um vestido tubinho com esta renda aqui forrado. Olha isso. Olha que tudo. Olha. Tá vendo? Que graça que vai ficar. Tá? Então, eu tô pensando em fazer um vestido tubinho com esta renda. Que é um vestido mais clássico, só que apesar de ser um vestido simples de fazer, com este tecido vai ficar show, né? Então, vai ser um projeto, então, agora para maio, aqui, mês das noivas, a gente vai fazer uma opção aí de vestido, então, para as madrinhas aí, que tem bastante casamento em maio, né? E é uma proposta, assim, é uma proposta aonde todo mundo vai conseguir fazer. Então, eu vou fazer um projeto para iniciante, tá? Então, como vai ter o molde disponível no site, a pessoa não vai precisar fazer o molde, não precisa saber fazer modelagem, porque tem o molde para imprimir. E o passo a passo vai ser bem detalhado para nível iniciante mesmo, tá, gente? Todo mundo vai conseguir fazer este vestido aqui.
E agora vamos ao saquinho. Para começar, vamos falar sobre essa embalagem. O que é esta embalagem dourada deles? Cada vez que você acha que não tem como ficar melhor, eles se superam no saia de saia. Olha essa embalagem dourada. Gente, eu fiquei apaixonada por esse saquinho. Eu sempre guardo esses saquinhos. Esses saquinhos aqui, além de você conseguir guardar roupa, você pode guardar bolsa, você pode usar para viajar. Então, para começar, né? Você vai comprar uma saia para você, para sua mãe, que tá na promoção, já vai vir numa embalagem dessa, né? Que já é outro nível, né, gente? Aí, a hora que você abre, me chega, isso daqui eles me enviaram. Na verdade, foi um presente, tá, gente? Eu ganhei um presente agora dos Dia das Mães, do Saia de Saia, que são as saias plissadas exclusivas lá que vocês vão achar somente lá no Saia de Saia. Deixa eu tirar o zoom aqui. Olha esta saia. Gente, olha o tecido dela. Ela parece um corinho. Ela não fica, não tem forro, mas ela não fica transparente. Eu vou tirar a foto e postar para vocês no blog para vocês verem, mas eu também vou fazer vídeo look para vocês, tá? Essa saia é maravilhosa. Ela tem elástico na cintura, tá? Eu visto tamanho 40 e a minha é um tamanho M, tá bom, gente? Maravilhosa essa saia. E aí, lá para as meninas do Instagram, eu até comentei que eu tinha uma notícia boa e uma notícia ruim. Qual é a notícia ruim? Vamos começar pela ruim, né? A notícia ruim é que ninguém vai conseguir fazer essa saia em casa. Eu já tentei, gente. Eu já tentei. Eu tenho várias saias plissadas e nenhuma fica com este caimento. Por quê, gente? Você não vai conseguir fazer essa saia plissada na sua casa. Porque o processo que eles usam é um processo diferente do que a gente faz em casa, tá? A gente, quando vai fazer uma saia dessa, a gente vai comprar o tecido plissado e vai fazer. Só que olha o recorte dessa saia. Ela é cortada no godê, tá? Se você compra um tecido plissado e corta no godê, ele vai ficar umas listras assim, outras assim. Ele nunca vai ficar com as listras, não, gente. Com os plissados todos na mesma direção que nem ela no godê. Não tem como. Então você teria que fazer ela no évasé. E no évasé ela não fica com este caimento. Por quê? Porque o processo de fabricação é diferente. Eles cortam a saia no godê, no tecido liso, e depois eles mandam plissar a saia já cortada. Então ela nunca vai ficar com esse caimento, tá? Então essa é a notícia ruim, que este modelo de saia você não consegue fazer em casa. Mas qual que é a notícia boa, gente? A notícia boa é que eles estão com uma promoção, é uma campanha agora, sua mãe merece saia de saia. E nessa campanha, essas saias estão em promoção, elas estão saindo por apenas R$ 79,90, tem de todas as cores PMG. Gente, para quem costura sabe que uma saia dessa por R$ 79,90, godê, com este tecido, tá barato, tá de graça. Quem costura sabe a quantidade que vai. Olha o comprimento da saia. Não é uma saia curta, é uma saia que fica médio o tamanho dela. É uma saia que está muito barata por esse preço, tá? Além da saia, eles também estão com promoção nas blusinhas de suede. Então também tá valendo a pena porque você pode montar um combo para dar de presente para sua mãe, para você, para se presentear de Dia das Mães, tá? Tá certo? Então você pode se dar de presente aí, pede pro marido aí. Eu não sou mãe e eu sempre ganho presente no Dia das Mães, tá, gente? Porque eu posso não ter filho, mas eu tenho os meus bichinhos que eu cuido também como se fosse filho, sim. Então, um presente eu já ganhei que foi do Saia de Saia, que foi essa saia aqui. E, gente, é maravilhosa, é sério. Vocês podem comprar uma de cada cor que vocês não vão se arrepender, tá? Se vocês ficarem com alguma dúvida sobre as roupas prontas, é só falar com as meninas lá do WhatsApp. Elas respondem vocês na hora, elas mandam foto de pertinho, sabe? Tipo, ai, não tô conseguindo ver direito. Elas tiram uma foto, olha o tecido disso. Olha, ela tem um leve brilho, tá vendo? Elas mandam fotinho pra vocês, assim, bem de pertinho pra vocês conseguirem ver. Eu vou gravar um vídeo look com três opções usando essa saia. Uma opção festa, uma opção esporte, uma opção casual. Dá pra usar de tudo que é jeito. Então, dá pra todos os gostos esse tipo de saia. Inclusive essa cor, que é uma cor mais viva. Mas se você não gosta, tem preta, tem caramelo, tem marrom. Então, fica a dica aí, tá, pessoal? Então, estão aqui todos os produtos que eu recebi lá do Saia de Saia. E dessa vez eu não posso nem falar que são só tecidos, porque além de tecidos, vieram aviamentos, vieram acessórios e vieram roupas prontas, tá, gente? Então, olha como é uma loja que você encontra de tudo, tá? Você vai lá, você já sai pronta.
Se você ficou com alguma dúvida, é só me deixar aqui embaixo nos comentários. Também deixem aqui embaixo nos comentários o que vocês vão preferir que eu faça com este crepe Carolina, tá? E aqui, se vocês tiverem alguma opção de projeto madrinha de casamento, também deixem aqui embaixo. Como não dá para mandar foto aqui no YouTube, vocês podem me mandar a foto por e-mail, tá? Se você tiver alguma ideia aí bacana para me enviar, manda foto pro meu e-mail, que é alfinetadasdamoda@gmail.com, tá certo? Então é isso, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, desse mega vídeo de recebidos, né? Eu amei. Eu queria agradecer muito o pessoal lá do Saia de Saia pelo presente, pelos tecidos também e por esse presente que eles me enviaram, que foi a saia plissada, que eu amei. Com certeza vou usar muito e toda vez que eu usar, eu posto fotinho pra vocês, tá? Então é isso, eu espero vocês então em um próximo vídeo, onde a gente vai estar já confeccionando uma dessas peças aqui.